Associação Tana Consumidor questiona a promoção pacote internet do seu operador de telecomunicação será. Presidente Tane Consumidor Antônio Ramos Atetin, dau-dau ne operador telecomunicação tolu, ne be Timor-Leste, utiliza ho de acesso ba internet, halo promoção ba pacote la completo, tamba fosai de folin capacitas no duração, mai be ne velocidade la iha. Tamba tuir Presidente Tane Consumidor Operador Sira viola regra, no taka informação ba consumidor Sira. Ne contra na consumidor Sira, direito à informação. Tamba se audia, tamba ne unha audia, ne. Promoção também dar para que o operador tolo nem hotu quando a minha questão é neto agora sira se dá for resposta dar para sira halo promoção mane falling capacitas ho duração ansa $1 capacidade mega hira né depois ni duração 24 horas mas sira nunca colia tau ya sirnya iklan neka publicidad ne konaba speed kecepatan ga velocidad di ira ne kan taka informasi ba konsumidor ira ne kan operador sira viola ona konsumidor ne direito a informasi ne be ke lei protege lei de proteção consumidor protege ne problema tamane ami izizi be ikona ba ANSE mas usa amni telefon lori husuba operador sira tam sira min taka ira ne tu agora sira gidi resposta tani kum jo fono ense tam ense me iha knar para bele fo sanção administrativa bai operador sira tam ne lei ara tani representa consumidor sira hato problema consumidor sirnya mes ANC meten sirde tam mes ami sim sama tu ANC am si odius entrevista rene nomos ami si equipa teknika ne bek sim sama su ANC si follow up fali o sama bel halu inspeksaun bai ha operador tolu ne per hare ni problema ne Dau-dau ne operador telekomunikasau tolu ne be mak Timor Leste utiliza ho di acesso ba internet makanesan. Operador telekomunikasau Telemor Telkomsel no Timor Telecom. Emerenciana Martins, Lamberto da Silva, Ziemen.